Agora eu tô aqui com o Bruno Lawrence, segunda temporada, Bruno, de Casamento dos Sonhos. E você na abertura desse programa com a gente de novo, né? Muito bacana. E eu queria que você falasse um pouquinho desse ano de trabalho, né? Que já está aí 2019. E em especial desse evento aqui hoje, que tá muito bonito, né? Com certeza, um prazer imenso estar aqui, né, pela segunda vez. A gente abre outro ano de trabalho, né, mais ou menos há um ano atrás a gente fez a primeira edição do programa. E aqui a gente tem hoje um casamento muito especial. E mais uma vez a gente com a marca da Martha Lawrence, né, do buffet Martha Lawrence, o qual eu represento, que é a minha mãe, e que tem muitos anos de experiência e está aí na firme e forte na carreira e fazendo o melhor. E um casamento como vocês já devem ter olhado pela decoração e pela estrutura, que é um mega casamento, uma mesa vasta de frios, com frios mais nobres. A gente tem algumas saladas, alguns pratos quentes e depois as mini porções, que são as grandes estrelas, junto com essa mesa belíssima, com 8 metros de comprimento. Muito legal o cardápio, bem eclético, um cardápio que agrada pessoas de todo tipo, né? Pessoas jovens, pessoas mais velhas, mais exigentes. E o casamento está nesse clima maravilhoso, esse astral lindo, tudo muito bonito, com muito bom gosto aí do Candinho, né? Que sempre arrasa nas decorações. E a gente traz essa finura, esse requinte, né? O atendimento é sempre muito personalizado, de acordo com cada cliente, né? Aqui é a Isabela. Pediu para você e você trouxe aqui, né, tudo que ela pediu. Isso é bacana de falar. Sim, sim, é tudo muito personalizado. Cada cliente é uma cliente, cada noiva é uma noiva, cada sonho é um sonho, e a gente trabalha com sonhos, né? Então a gente tenta trazer, sim, obviamente com algumas sugestões da experiência que a gente tem do buffet, que é uma experiência muito longa, mas sempre tentando apontar qual é o público, o que, que o público vai gostar, o que, que o público vai querer, né? Quais são as comidas que vão agradar, atento ao clima também. Você vê que o salão está lotado, isso não inibiu que as pessoas prestigiassem o casal. Buffet Martha Lawrence, do qual eu represento, que é o nome da minha mãe, é o mesmo buffet de Bruno Lawrence. Eu gosto de falar isso para as pessoas, que às vezes as pessoas confundem, acham que Bruno é uma pessoa e Martha Lawrence é outra, mas somos a mesma pessoa, a mesma família, eu sou o filho dela. Então isso é interessante para as pessoas que quiserem nos procurar, vai ser um prazer atender, com hora marcada, obviamente. Depois a gente coloca os telefones aí para quem precisar, quem quiser, estiver planejando um casamento. Lembrando que tem que ser com antecedência, né? Mais ou menos de um ano de antecedência. A gente está com a Isabela já há bastante tempo. Então foi tudo fechado com muito carinho, com muita delicadeza. Uma noiva delicada, uma noiva que gosta do que é bom, que gosta do que é fino, mas uma noiva super tranquila também, né? Deixa a gente à vontade para trabalhar e deixa a gente dar algumas opiniões também, para sempre atender ao público que a gente está esperando naquela noite. Bruno, bacana te receber aqui mais uma vez. Obrigada por estar aqui, participar e falar um pouquinho de um produto tão bom quanto o seu, o pessoal de casa. Olha, muito obrigado, eu agradeço a oportunidade. Realmente a gente faz tudo com muito carinho, né? Não é fácil direcionar um buffet desse, com esse know-how todo, com esse nome todo. Não estou sendo, querendo ser pretencioso, não é isso, mas a gente sabe que o peso do nome é muito grande, né? São mais de 40 anos aqui em Campos trabalhando e hoje eu já faço eventos dos quais a minha mãe fez os casamentos, então já faço 15 anos dos filhos, das noivas que foram de minha mãe. Então isso vai se passando de geração em geração, se Deus quiser vai ser continuado e a gente tenta fazer o melhor. E um preço acessível, é lógico, porque a gente tem que trabalhar com preço bom, porque senão não dá para viabilizar o negócio. Então isso é o importante. Eu agradeço muito a oportunidade de estar de novo no programa, pela segunda vez, pela segunda temporada. Um beijo carinhoso, a Terceira Via sempre muito acolhedora com o nosso trabalho. E eu agradeço em nome de toda a equipe do buffet Martha Lawrence.